Agora tocaríamos do compositor inglês Brian Kelly três canções espanholas que ele dedicou a Maria Dolores. Bem, a primeira delas é Maestoso, a segunda é Andante e a terceira Alegro. Eu tô vendo que as pessoas estão recebendo o sol diretamente aí no rosto. Se quiserem mover as cadeiras para frente também, né, para ficar na sombra, podem ficar à vontade. Thank you.
Agora, como não poderia faltar, o tema que é uma grande homenagem a esse parque daqui. Aliás, o arranjo é uma grande homenagem, né? O tema faz parte de um filme, Parque dos Dinossauros. E, de certa forma, toda vez que eu passo por aquela passagem aqui, eu escuto essa música, assim, né? Quando eu avisto os primeiros dinossauros, eu sempre me passa essa música pela cabeça, né? Então, na primeira violoncelada, eu decidi fazer um arranjo para fazer uma versão violoncelística, né, do tema do Parque dos Dinossauros. E fiz também uma mescla aí de alguns temas que aparecem posteriormente, né, na série de filmes do Parque dos Dinossauros. Bem, enfim, espero que vocês gostem. Thank you.
Agora, uma música que, de certa forma, transita em vários estilos, porque é difícil classificá-la. É uma peça escrita por Ernesto Nazaré, chamada Brejeiro, né? Uma típica dança, música de dança de salão, de salão, do século passado, do início do século passado, e de certa forma parte de uma obra grandiosíssima do compositor Ernesto Nazaré, que tanto representa a mescla, né? Se a gente puder dizer assim, a mescla da música europeia com a música africana, a mescla do virtuosismo do piano com a simplicidade e o swing, né, rítmico, que a gente encontra nas obras desse compositor. E hoje as obras do Ernesto Nazaré são muito associadas a chorinho, apesar de que o gênero nem existia na época que ele compôs. E aqui a gente vai receber, vai dar uma violoncelada aí no brejeiro do Ernesto Nazaré, um arranjo do professor Matias de Oliveira Pinto para quatro vozes de violoncelo. Thank you.
todas essas obras que foram tocadas nesse final de tarde foram estudadas, ensaiadas, preparadas aqui em Peirópolis, né? De certa forma, essa foi uma semana bem intensa, né? Desde quarta-feira estamos aqui em Peirópolis, então temos aulas, né, todas as manhãs, ensaios, enfim, são atividades enriquecedoras, necessárias para qualquer jovem em formação. E esse festival, ele acontece de uma forma muito intensa, são muitas horas de trabalho, praticamente ininterruptas, e praticamente a gente para comer e, com sorte, passear um pouquinho aqui nesse parque bonito. E eu tenho certeza que cada um desses jovens aqui vai levar uma grande inspiração desse momento aqui que nos foi proporcionado. E, obviamente, através da sua música, através da sua arte, comunicar e expressar ao mundo possibilidades melhores, né? A gente sempre tenta melhorar, sempre se aprimorar. Talvez a música seja um belo caminho para fazer isso. Bem, antes de tocarmos a nossa última música do programa, que é Feira de Mangaio, do maestro Sivuca, gostaria de convidar a diretora executiva da Violoncelada, Laura Milha Borges, para fazer alguns, né, para dar alguma palavrinha aqui e alguns agradecimentos. E eu acho que não só eu, talvez cada um, né, das pessoas aqui que participaram da Violoncelada, nós somos muito, muito gratos, né, à Laura por todo esse empenho, por toda a dedicação que ela basicamente produziu desde o ano passado, sozinha, sem suporte financeiro, e todas as pessoas, de certa forma, que trabalharam como professores de produção, o fizeram via doação, doaram seu trabalho, doaram sua, né, sua expertise, e, de certa forma, até o que a gente não conhecia, né, não era da nossa expertise, foi feito, né? Mas, e não só isso, como contamos nesse caminho com a parceria e apoio de inúmeras pessoas, das quais eu posso ver praticamente todas aqui. E não só isso, né? Ver como essas pessoas compram a ideia e trazem suas famílias, seus melhores amigos, né? E o que, de certa forma, torna esse evento mais aconchegante, né? Mais emocionante, talvez, né? Bem, é isso. Boa tarde. Kayame falou quase toda a minha fala. Bom, eu queria contar um pouquinho novamente, né, de uma forma um pouquinho mais formal, o histórico da Violoncelada, né? O ano passado foi a nossa primeira edição, e o ano passado a ideia surgiu como um festival bem pequenininho, só para a classe de violoncelo de Uberlândia, e de repente a ideia foi crescendo, porque a gente conheceu que existia um anfiteatro no prédio do museu, daqui de Peirópolis, e a partir disso, Kayame foi desenvolvendo essa ideia até virar o que vocês estão vendo aqui hoje, que é um formato muito parecido do que aconteceu no ano passado. Então, a nossa estreia foi em junho, né, de 2017. No ano passado, nós contamos também com diversas parcerias aqui em Peirópolis, com a parceria da Fundação, com infraestrutura e com outras pessoas de Uberaba, outras pessoas daqui, com Beethoven, com Luiz Carlos, com o pessoal da UFTM, da limpeza. E esse ano é impressionante o quanto esse quadro de parceiros cresceu. Então, eu gostaria muito de agradecer a todo mundo que se tornou um parceiro ao longo desse processo. E, bom, a Violoncelada, ela foi idealizada pelo Kayame,
E é um movimento de violoncelos que veio para incentivar o estudo do instrumento no Triângulo Mineiro e que traz alunos do Brasil todo. Não se resume só aqui a nós. Então, esse ano nós tivemos alunos de 10 cidades diferentes que vieram dos estados São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, Distrito Federal e daqui de Minas também, né? Nós recebemos alunos desde o nível iniciante até o nível avançado, de várias faixas etárias, não tem restrições. E aí todos eles se juntaram e vieram para essa imersão para estudar com grandes nomes do violoncelo durante essa semana. Então, os nossos professores convidados foram Matias de Oliveira Pinto, que veio da Alemanha, professor Hugo Pilger, que veio do Rio de Janeiro, é professor na Unirio, Eduardo Suertes, que veio de Belo Horizonte, ele é violoncelista na Filarmônica de Minas, e professor na UENG, Kayame Satomi, que é professor em Uberlândia, Gabriel Gonçalves, que é músico, né, chefe de naipe da Orquestra Municipal de Uberaba, e professor na ICAO, a Escola de Cultura e Arte de Uberaba. Então, é uma honra ter todos esses professores aqui. Esqueci de alguém? Acho que não. Ah, a Arisa, que foi a nossa pianista convidada desse ano, que ela veio na maior boa vontade para acompanhar os alunos, os professores. Inclusive, ela pagou uma das passagens dela para vir, porque a gente não tinha verba suficiente para custear esse valor. Infelizmente, ela teve que ir embora hoje, então não pôde estar conosco nesse concerto. Além desse cronograma pedagógico, né, como vocês podem ver, a gente está oferecendo concertos. Os concertos são abertos ao público. E esse ano foram 4 concertos com esse daqui, que encerra a programação. E acho que é isso. E eu gostaria agora de fazer os agradecimentos, citar os nomes de todos os envolvidos. Gostaria primeiro de agradecer ao Kayame por ter idealizado, né, e por fazer a direção artística desse encontro. Também a Artichello Produção Cultural por toda a organização. Então, ao Matias, que tem sido um grande parceiro de produção, ao Deverson e ao Beethoven também, que entrou aí na equipe com toda a força e que sem ele também seria difícil a gente conseguir tantos parceiros. Aos professores, né, como eu já citei, ao Matias de Oliveira Pinto, Hugo Pilger, Eduardo Suertes, Gabriel Gonçalves, Elisa Dati e ao Kayame, e a todos os violoncelistas alunos participantes dessa edição por terem topado vir conhecer Perópolis, conhecer esse projeto e ficar aqui 5 dias com a gente. E aos nossos parceiros e apoiadores, que são o FTM, ao CODAL, na figura do Luiz Neto, a Fundação Cultural, na figura do professor Antônio Carlos, ao Teatro SESI Minas, à Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, ao Geoparque Uberaba, Geopark, Consultoria Ambiental, ao Restaurante Caçarola do Dino, ao Restaurante Estação Peirópolis, à Choperia Caçarola do Dino, Espaço Arte Café Sorveteria, Associação dos Amigos de Peirópolis, Casa do Turista, Vai Birra, Confecção de Camisetas, ao André Amaral Luteria, ao Maestro Eliezer Thiago, ao jornalista Jorge Nabut e a toda a imprensa de Uberaba, que esse ano especialmente foram grandes parceiros e sem eles a gente não teria conseguido divulgar a violoncelada para vocês. A Cristina Arruda, que nos emprestou o piano enquanto a professora Arisa estava aqui em Peirópolis, a Udicello Ensemble e, claro, né, a todo mundo da comunidade de Peirópolis por nos receber sempre de braços tão abertos. E Beethoven está lembrando de alguém. Ao Alexandre, da Pousada Lago dos Dinossauros, é verdade. E, bom, sem vocês todos, esse momento aqui não aconteceria, né? Não teria sentido e não teria como fazer. Então, muito obrigada a todo mundo que veio assistir. E agora vamos para a nossa última música, né? Feira de Mangaia.